essa situação que vocês chegaram, que a gente hoje começaram a estar falando, houve uma situação de sequios, como a gente fez hoje, mas eventualmente pode acontecer de um novo ataque em segurança, que nada se defende, e você acaba com a perna do cara agarrada e começa uma nova disputa ali. O que acontece normalmente? Quando eu chego na perna do Fernandinho aqui, ele vai se posicionar ou fazendo um stroll. Ou ele vai fazer um stroll, vai estar longe de mim, porque é um esforço que ele vai ficar puxando a perna dele. Ou ele vai posicionar o pé dele na lateral. E agora, como é que eu vou puxar a perna dele? É para fazer uma força de girados aqui. Não vou conseguir, vou me desgastar, ele vai chorar de lá e vai estar nas costas de novo. Então, eu tenho que tomar um cuidado que parte do início do movimento. Quando a gente faz a virada de quatro, se eu faço uma virada de quatro simplesmente rodando para fora, sem a conexão de justiça da perna dele, o que vai acontecer é isso aqui, né? Eu começo a virar e ele fica aqui, ó. Geralmente longe. Mas mesmo que eu consiga buscar a perna dele, olha a posição que eu caí. A perna dele de lado, vou puxar a perna dele aqui e não vou derrubar ele nunca. Porque ele está apoiado no pé de trás. Faz sentido? Quando eu faço o giro, a minha preocupação tem que ser terminar o meu giro de frente para ele. Então eu não rolo aqui. Eu faço o pivô do meu ombro. Ele vai ter que acompanhar o meu quadril. Meu quadril não vai parar aqui. Ó. Olha a diferença do que eu fiz. Né? Eu fiz isso aqui. Né? Eu rodei aqui. Ó. Vamos lá. O que eu quero que vocês façam é um movimento onde a minha mão vem por baixo do meu quadril vai lá para longe. Ó. Olha o que aconteceu agora. Eu estou de frente para a perna dele. Eu de frente para a perna dele, eu consigo olhar para baixo. Eu consigo, inclusive, alcançar o calcanhar do grandinho que vocês puxaram. Mas eu não consigo fazer isso. Tenta puxar meu pé. Não tem como ele chegar no meu pé. Concorda? Agora, se eu estou aqui na frente dele, está fácil. Já pegou meu pé e eu já caí. Certo? Então, o movimento do meu jiu-jitsu, se eu não pensar na próxima jogada, eu vou ficar vulnerável. O meu adversário vai ter a chance de se posicionar melhor. Então, eu já sei que a minha escolha de pé de guarda, porque ele fez a passagem de guarda, não tinha controle nenhum, eu não consegui repor. Eu fiz a opção de virar de quatro para fora. Faço a virada de quatro para fora consciente, que eu preciso terminar na frente do meu adversário. Né? Então, ele está botando o peso em mim. E eu estou saindo lá, ó. Vou terminar aqui de frente para ele e vou tentar voltar para baixo. O que vai acontecer? Muitas vezes eu chego na posição e ele rapidamente se volta de lado de novo. Ele corre porque ele sabe que é aquele momento que eu vou. O que eu tenho que fazer agora? Insistir na posição? Vou ficar gastando energia, ficando aqui pesado para perna de 300 kg, impossível. Né? Ao invés de eu fazer, de ficar fazendo a força, eu sei que se eu fizer uma ação, vai gerar uma reação nele, né? Então, se eu empurrar minha cabeça na barriga, vai gerar uma reação contrária, ele botou o peso para frente. E aí, se eu der, faço um, eu levo o peso para frente, eu toco. E a minha cabeça sai das costas dele direto. Ao invés de eu ter que ficar puxando a perna para lá, numa posição impossível de puxar. Né? Então, toda vez que vocês se encontrarem com o adversário de vocês, perpendicular o corpo, você esquece de puxar a perna. Não vai nisso. Você vai se puxar. Né? Então, cheguei na posição. Ele ficou de lado para mim. Entendi. Não vai ser puxado. Vou tomar minha cabeça como um feio. Quero que ele pode ir para frente. E aí,